Alicia. Que fala aí, meu amigo? Papo. Que tu vai ter que ler abaixo quando eu já lá derrubo. Por ela, Alicia, por ela, dopa. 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 Alicia, dopa. Aí, vou ver no meu tio. Alicia, gol, gol, gol. Alicia, gol, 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 gol. Ela de bien? Alicia, gol, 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 gol. Ai, é com ele. Gol, gol. Ai, pode. Gol, gol. Ai, raçado, tu. Ai, Alicia. Ei, mobile que nem o da chupada.